Olá pessoal, a graça e a paz de Cristo Jesus a todos vocês. Como vocês estão? Como está indo a semana de vocês? Centrados aí em Cristo Jesus e na sua soberana vontade para as nossas vidas? Vamos hoje para mais uma devocional, continuando dentro dessa temática sobre o tempo do fim, trazendo as palavras de Jesus para os dias em que vivemos. Hoje eu quero compartilhar com vocês mais um texto importante das Escrituras Sagradas. Está lá no Evangelho de Lucas, capítulo 18, verso de número 8, parte B, que diz assim: Contudo, quando vier o Filho do Homem, achará porventura fé na terra? Veja só essa pergunta que Jesus faz a respeito da sua própria vinda. Ele achará fé na terra no momento em que ele voltar? Ontem nós falamos sobre a frieza do amor e hoje vamos falar sobre a escassez da fé. Mais uma característica que marca o tempo do fim, o tempo que antecede a volta de Jesus. Quando olhamos para os acontecimentos dos dias atuais, lá na Europa, entre Rússia e Ucrânia, nessa guerra que estão desenvolvendo lá, quando olhamos para a pandemia, que muitos desconfiam e há estudos sobre isso, há investigações sobre isso, sobre um possível fabricar do vírus em laboratórios na China, quando nós olhamos para a condição do ser humano, tanta maldade, tanta perversidade, cobiça, ganância, arrogância, será que isso combina com fé? Quando nós olhamos para esses acontecimentos, quando nós olhamos para o diagnóstico do ser humano, dos dias atuais, nós conseguimos entender que esse ser humano está longe de caminhar dentro de uma jornada de fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Quando nós temos fé, nós estamos num lugar onde conseguimos agradar ao Senhor. Mas longe, dessa fé, nós estamos num lugar que desagrada ao Senhor, e ao invés de trazer bênção que libera, nós trazemos maldição que trava, que infecciona, que traz podridão do nosso caráter. Isso deve ser analisado com muito cuidado por cada um de nós, porque é totalmente compatível com a realidade que nós estamos vivendo, uma realidade onde as pessoas não mais creem em Deus. E quando falam que creem, nós não vemos atitudes dentro dessa fé, porque o livro de Tiago vai dizer que sem obras essa fé é morta. Que tipo de obra? Obra que agrada ao Senhor, obra de justiça. Paulo vai falar que ele completou a sua carreira combatendo um bom combate e guardou a sua fé. O que resume a nossa caminhada com Cristo é chegar ao final dessa jornada guardando a nossa fé como nosso maior tesouro, porque sem ela nós não conseguiremos agradar a Deus. Quando nós olhamos também para as Escrituras, vemos que a fé vem pelo ouvir e ouvir da palavra do Senhor. Isso fala de renovarmos a nossa fé ouvindo o Senhor. E esse ouvir fala de escutar e praticar, não apenas de ter uma experiência teórica, uma experiência vazia com a palavra de Deus, mas uma experiência transformadora que envolve obedecer. Portanto, irmãos, amigos, povo de Deus, nós devemos renovar a nossa fé diariamente, porque os desafios do tempo presente mostram para nós uma realidade que envolve essa escassez de fé. E quanto mais se aproxima o dia do Senhor, mais a noite avança a nível de manifestação demoníaca, satânica, podridão do caráter humano, afastamento de Deus. E isso nos desafia a termos uma fé sempre pronta para encararmos esses problemas, essas adversidades, esses desafios. Uma fé velha não combina com desafios novos, portanto, vamos renovar a nossa fé constantemente, porque sem ela é impossível agradar a Deus. Sem uma fé nova, nós não conseguiremos
vencer os desafios que são novos todos os dias. E ao final da nossa carreira, aquilo que importa é guardar a nossa fé como nosso maior tesouro. Que Deus te abençoe, te fortaleça em sua fé e te faça entender que esse cenário está cada vez mais difícil pela frieza do amor e pela escassez da fé. Um grande abraço e até a próxima devocional.